Shine bright up all night. We're never slowing down. Fall in love, drunk mistakes. We're bound to hit the ground. Gotta keep this feeling, keep on breathing. Mano, com um almoço nervoso que tem aqui no hotel, mano, com essa vista linda, já aqui com o meu escritório, mano, já tudinho programado pra postar os vídeos pra vocês aqui de Cancún, México. E velho, aqui está a sacada, mano, do nosso apartamento, velho. Mano, já estamos no terceiro dia aqui em Cancún. Os dois dias, rapaziada, eu quis basicamente gravar um mega videoclipe pra vocês. Porque, mano, era tudo que eu falava, era... E tipo assim, mano, é muito, muito, muito louco esse lugar. Eu queria gravar tudo pra vocês, mas como você já deve ter visto o vlog de uma hora do Renato, ele já mostrou tudo, eu participei do vlog dele. Mano, foi os dois dias que a gente gravou, a gente fez tudo junto, as mesmas coisas, tá ligado? Mas, mano, eu amei, de verdade mesmo. Eu quis, mano, toda hora tá gravando, tá mostrando, tá tudo. Mas eu preferi, mano, fazer um mega videoclipe pra vocês. Eu espero que vocês tenham gostado, mano, desses dois dias em Cancún. Agora, mano, no dia 3, eu vou gravar tudinho pra vocês de como funciona, como é, tá ligado? Mano, porque pra vocês... Mano, é tudo muito novo como é pra mim, tá ligado? A gente, mano, eu e você, você e eu, tá acostumado a soltar a pipa, tá jogado, bater uma bola, não tá acostumado com esse... Mano, andar de jet ski em Cancún com esse mar azulzinho, não é pra mim, mano, não tô acostumado com essas coisas. Eu não tô acostumado com um quarto de hotel desse aqui, Nath, de verdade. Comida tem ali, meu. E o mais top é que não é pede pela TV. Foi difícil no primeiro dia, confesso. Mano, é muito difícil pedir comida pela TV. Eu nunca fiz isso na vida. Pra mim, eu tinha que ligar. Só que, meu amigo, ligar, mano, é mais difícil do que parece, tá ligado? A mulher fala outra língua. Ela fala
Você não entende nada. Não, ela é castelhano. Castelhano, ela fala mexicano e ela fala muchacho, queres poquito de nachos? Aí eu falo, nham, nham, nachos. Meus amigos, de verdade, mano, chegou toda a comida, ó, veio o hambúrguer, veio, mano, esse franguinho... Deve ser apimentado. Deve ser pura. Mano, deve ser muito apimentado. Porque tem um molhinho por cima. O Leonardo falou assim, não, Nath, eu pedi um negócio pra você, porque você gosta de frango. Uhum. E parece uma delicinha na foto, molhadinho e tal. Aí a hora que chega, eu falei, o Leonardo é molhado de pimenta, certeza. Mano, deve ser muito apimentado. Rapaziada, mano, hoje realmente vou mostrar como tá sendo o meu dia... Véi, é muito bom. Eu não vou falar que tá ruim, não. Tá bom pra caramba. Chega os caras, traz comida. Chega eles e me traz muita água. Como chama? Narinda? Mirande, sei lá. Eles falam de outro jeito aqui. Pepsi é normal. Véi, eles lotam geladeira. Mano do céu. É uma delícia. É tudo top. Top, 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 mano. O hotel é nervoso. E eu já logo quero pedir desculpa pra vocês, mano, porque eu acho que a qualidade da câmera deve estar meio ofuscada. Mano, é porque toda vez que a gente acorda, pode ver, mano, que sempre tá muito embaçado assim, ó. A gente dorme no ar gelado. A gente abre a janela aqui, mano, pode ver que tá meio que até... A minha câmera, ela pega um vapor. Mano, eu quero falar de tudo pra você. O clima aqui é muito calor. Véi, é muito top aqui, véi. Isso aqui é só o quarto. Mano, os passeios foram muito incríveis. Sem falar dos golfinhos, né? Nossa, a gente tirou foto com os golfinhos. Meu, a gente flutuou com os golfinhos. A gente andou por cima dos golfinhos. Aham, ele levou assim pelos biquinhos, colocou nos dois pezinhos e subiu nós. Nossa, foi muito top. É, rapaziada, mano, o golfinho, ele me abraçou. Eu peguei no queixinho dele. Mano, foi muito top. Eu fazia assim, ó, o golfinho subia. Eu fazia assim, ele vinha com o pescoço por baixo. Ele passava com a barriga assim, né? Passava a mão nele. Mano, era muito top. A primeira sensação que eu nunca tinha visto um golfinho tão de perto. Na hora que eu vi, eu encostei, andei. Ele passou dos lados e a gente agarrou a nadadeira dele. Sim, aí ele batia a palma. Bateu a palma. Ele batia. Aí se o cara fazia uma pergunta pra ele respondia com sim ou não. Verdade. Tipo, ele fazia sim, não. Mano, é muito louco, de verdade, rapaziada. Agora, meus amigos, vamos comer. Vou deixar minha câmera um pouquinho aqui no sol pra ver se ela tira um pouquinho desse embaçado. E, meus amigos, mano, estamos no México. Pera. É, sério? Muito. De férias com a minha ex. Férias, a férias com a ex é diferente, não tá? Tá diferente. Tá diferente, né? Tá melhor, né? É, realmente, tá melhor, muito, né? Melhor. Mano, a minha câmera, eu tô vendo ela tá toda embaçada. Rapaziada, eu vou tentar. Tá muito pimenta. Gente, se ela não melhorar essa qualidade que ela tá tendo aqui, eu vou ter que gravar ou de GoPro ou de celular. Mas não vai ficar sem bicho, tá? Mano, eu acho que essa. Mano, tá cinza. Vocês não podem ter percebido que tá um pouquinho embaçado, porque meu editor, mano, ele caprichou na saturação. Mas tira a saturação aí, editor. Mano, vocês viram do jeito que tá? Volta, editor. Aí chega de enrolação, vamos comer um belo de um salmão e vamos aproveitar nosso dia. Nath, tá gostando de Cancún? Sim, nossa, gente, é muito legal. Gente. Gostou? Uhum. Misericórdia, mano. A gente pensava que era bom, mas vindo aqui... É 10 vezes melhor. Perfeito. Uhum. Perfeito. A gente tá falando muito, muito, muito espanhol, muito. Rapaziada, mano, tamo aqui, velho. E o seguinte, tá tocando Gustavo Lima, nenenzinho. Puxou até lá, viado. Gustavo Lima, nossa, nenenzinho. Mano, a gente acabou de comer já. Nenenzinho, que lugar da hora. JJ, muito bom? Copyright? Mano, top demais. Rapaziada, até passar um pouquinho dessa música. Eu vou erguer o drone, rapaziada, nesse lugar lindo. E, mano, olha só quanto é bonito esse lugar. Então, rapaziada, mano, em 3, 2, 1, mano, se liga o mega videoclipzão que eu separei pra vocês. Vai! Comes up, comes down, what goes up, comes around. You're so dumb, a reckless. You're
Tira o videoclipe, mano, nervoso demais, que lugar sensacional. Sério, mano, esse lugar aqui é incrível, mano. É pra você tirar suas férias de verdade, porque, mano, é muito bonito. E agora, vou pular na piscina, quer pular comigo? Não, vou ficar um pouco aqui tranquila, depois eu pulo. Vai tomar um solzinho? Sim. Mano, esse sol, rapaziada, de dois dias, eu já tô um pimentão camarão, velho. Eu vou ficar pra dentro da água. E você pula na água, de verdade? Ô, Nan, você pula na água pra se refrescar? Mano, a água é quente. Dá 30 graus a água. Mano, a água é muito quente, rapaziada, de verdade. Vamos pular, amigo? Vai querer pular, Renato? Amigo, eu vou querer uma bebida. Uma bebida? Eu busco para tu, porque eu hablo muito bem espanhol. Deixa comigo, gringuza. Painel com vodka? Painel de borracha ou de videogame? Gente, vou ali, mano. Já lá buscar uma bebida. Vou pegar o gringuze para meus amigos e pineapple. Esse vai fundo a piscina, né? É. Vai com quente. Tá muito quente, rapaziada. Vamos pegar a bebida. E, mano, vamos curtir a nossa série, vai, Renato. Nervoso. Estamos chegando aqui no bar, rapaziada, e é muito da hora, velho. Tipo, o bagulho é só você pedir. Não, o que, que você vai querer? Uma vodka, pineapple. Pineapple? Olá, amigo! Muito bom, né? Como estás? Muito bem, né? Excelente! Muito bem, né? Me vai querer pineapple com green goose. Yeah, muito gringuzi. Gringuzi? Ah, muito tank. Rapaziada, é muito diferente, mano. Aquele cara é mais legal, aquele cara. Agora mais cedo, tipo, um casal, tava me dando ali, deu um casal, pegou e falou assim, acho que nós somos os brasileiros daqui. Sério? Aqui não tem brasileiro? Não, aqui não tem. Aqui é só mexicano. Rapaziada, é muito turista aqui. É mexicano, é americano e tem gente do Texas, tem gente do mundo inteiro, mano, de verdade, é muito surreal. Você vê as pessoas, tipo, a pessoa não é quem é brasileiro, você conhece que é brasileiro. Float no frame, ele flava. Mano, tem gente da Rússia, acho que tipo, tem bastante, tem gente da Arábia aqui também, viu? Mano, é verdade. Um vestidão bonitão, as pessoas, tipo assim, com os homens com... Como chama aquelas roupas bem trajadas? As mulheres só com os olhos. Elegante. Mano, muito da hora, viado, de verdade. E, mano, estamos aqui no meio dos gringos e estamos desenrolando um pouquinho espanhol, um pouquinho. Não hablo muito, mas. Ai, meu Deus, vergonhita, eu fico. Yeah, for sure. O que ele tá falando? Procurando esse canal aqui, ó. Ah, tá procurando. Coloca aí, Leda Hunt, Zé. Obrigado! Brasil! Brasil! It's the best! Ah, moleque, quem falou? The best. It's my channel. Aí, ó. Mano, a gente fica aqui fazendo amigos. Hey. His channel is Leo da Rorne. Subscribe, could you also type it? Okay. You got some Brazilian stars out here, huh? Uma estrela brasileira. Uma estrela brasileira. Mexico. Are you looking here? Tá colocando meu canal, vai ganhando mais um subscrito. Não falar nada em português, pero... Muito bem. Muito bem. Mano, nós junta três línguas. Inglês, espanhol e o Brasil. Brazil in the house. Brazil in the house. Fala pra ele que vai aparecer no meu canal, Renan. YouTube is gonna appear in his channel, okay? Awesome! Yeah! Nice to meet you, man! Jorge! Jorge! Marco! Jorge in Brazil! Jorge, yeah! Jorge in Marco! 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 Marquito! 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 Are you having some drinks? Oh, yeah. My name is Leonardo! Leonardo! Okay. Renan! Leonardo em inglês é como? Leo. Leonardo. Leonardo. Muito top.
Mano, é muito legal aqui, velho. De verdade, mano. É muito louco. Quantos dias você vai me quedar? 50 days. 50 days. Oh, you have 2 weeks, dude. O que já tá falando comigo? Tattoo? What? Oh, no, I'm a... Tattoo, did it hurt? Like... Yeah, my tattoo is gonna hurt, but... Só doeu ou só tá tatuado? Pouquinho. A little bit? É. Muito grande. Mano, é muito legal. O povo é muito simpático, até porque todo mundo tá de férias, tá ligado? Então, mano, a gente tenta conversar. Eu acho que todo mundo vê a gente falando língua diferente. E tenta conversar também, as pessoas puxam um assunto com você, isso é muito da hora, tá ligado? A moça falou alguma coisa sobre a tatuagem, se doeu, alguma coisa do tipo. Mano, é muito legal, tá ligado? Mano. Amiguito! Amiguzi! Da que parte de Brasil? Dallas! Esse aqui no é Limonade? Eu quero mais um, é Limonade! É, isso! Nossa, Delis. Muito obrigado. Delis. Yeah, man. Keep killing it, man. Yeah. Yeah. Subscribe to the channel. Subscribe, man. Fala, falou Brasil. Fala. Alguma coisa legal. Can you say hello to Brazil? Hello to Brazil? Yeah. In Spanish or English? In English. English? Hello to Brazil. Hello, Brazil. Yeah. Woo. Bye-bye. Mano, top demais. Mano, a gente pegando a bebidinha. Amigo, mano, é muito top, velho. Oh, amigo, pineapple aqui. Oh, amigos, fluentes. Uau! Uau! Oê! Bebidita! Pera, já estou indo aí, amigo. Uma delícia. Quero saber. Tu é cabrone e eu fiz novos amigos do México. Eles falam muito fluente. Você fez amizade com uma gringa ali, né? Escutinha, ela escreveu pra você. Tá louco? Você arrumou aquela vez que nós foi lá em Balneário? Tá louco? Renato tenta... Não fez. Break de relacionamento, chips. Ele acaba com todos os tipos de relacionamento. Não lembra? Não lembra. Não averigo. Ah, você lembra, Renato, né, aquela época preta? Aquela época obscura. Eu tô de férias com minha ex, posso ficar um pouquinho? Não, vamos pra ela, lembra? Dessa época da... Ele não prestava. Não acredita nele, ele é mentiroso. Acreditem nos mexicanos, eles falam a verdade, Brasil. Ai, velho. Vamos lá pegar o pineapple? Vamos, porque eu pedi pra você... Eu só tinha duas mãos, uma para a câmera e uma para o drink. Tchau. Mano do céu, velho. Que lugar legal. Você viu que eu fiz amigos gringos? Eles são de México. Eles ficavam lá, não entendia nada. O Renan ficou traduzindo. Ficou até legal. Eu entendi tudo depois. Véi, vamos entrar? Vamos entrar um pouquinho? Não entrar? Vamos, vou te jogar. Eu vou te jogar. Mulher cabelito. Vamos-nos. Já vou. Vamos-nos. Eu vou te jogar na piscina. Mano, vamos pegar o pineapples? Lógico que não posso cair na água. Eu não vou mais, não. Marquito e Horror, meus amigos. Meu amigo? Um cara ali esquisito. Quem? A Dani. Ela foi agarrar. Um gringo, ela falou. Pareceu um cara esquisito, né? Será? Tá beijando na boca. Vamos? Vamos. Renato, chega ali, mano. As pessoas falam, gostam de falar. Ai, que delícia. Delis. Delicioso. Muito obrigado, amigo. Prazer, galera, menino. Vou levar você pro coração para o Brasil. Viva Brasil! Meu amigo, muito bom. O João Barion quer fazer um pedido ali também. Bom, hein? Pineapple. É impressão minha, todo mundo tá shapeado, só não é que não, viado. Mano, todo mundo é shapeado nesse lugar. Ou eles saem do tipo e vêm, ou eles treinam pra vir, tá ligado? Muito gringuzi, deles. Tudo álcool? Estamos de férias, amigo. Tem que aproveitar. Não tanto. Aproveitar com as gringas ali, Renato. Estou, está me chamando. Não quero, estou compromissado com Deus. Vai lá, Renato. Elas estão te querendo. Ela olhou seu corpo escultural. Relaxa. Você não quer? Estou comprometido com Deus. No. Eu também estou. Com tua ex? Me gusta. Tua ex? Ela é férias com ex. Nada mais. Não, elas é realmente gata, Léo. Muito. É isso que você tá vendo. Todo dia isso, Renato. Já não aguento mais.
Ó, eu falei pra ele seu que... Seu ex é um safado, viu? Viu as meninas ali, ó? O quê? Eu falei, ai, que delícia lá, Renato. Vamos lá. Eu falei, não, mano, eu tô compromissado com Jesus, entendeu? E eu falei também. Né? Não falei... Ainda bem, olha. Eu falei, olha, não me gusta. Ainda bem que você terminou, viu, Nath? Porque olha... Não presta, nem um pouco. Você fica me queimando assim, sabia? Você me queima. Verdade. Não, eu presto muito, eu sou pra casar. Na onde? Eu sou pra casar. O que você fez em Balneário, Léo? Ué? O que você fez? Fiquei curtindo a praia. Não. Olha, isso aí tá me fazendo ficar, ó, tá vendo, né? Vem aqui, Nath, vem. Onde o Renan perdeu? Ué, eu fiquei na praia. Onde o Renan perdeu o celular? Ué? Junto com você? Lógico que não. Onde que o Renan perdeu o celular? Não, junto comigo, ele foi sozinho. Ah, ele acaba com os relacionamentos das pessoas. Por isso que ninguém namora. Você tá tendo relacionamento com ela? Por isso que você não namora. Você tá tendo relacionamento com ela? Não tenho. Mas você acaba com o que as pessoas tendem. Não, vocês são amigos, não são? Somos. Isso não vai atrapalhar. Ele pega, você pega outros, normal. Só que ele quer pegar muitos. Só que ele quer pegar muitas. Olha o Lias. Ah, porque não é legal. Amigos é a mesma coisa se tiver uma amiga e, tipo assim, fica pegando... Normal. Vários. Não acontece, eu tenho várias amigas. Não pego ninguém, mas eu tenho amigas. Você tem? Amigas? Conta, minha irmã, acabou. Conta, não tenho medo, pois porque minhas amigas são minhas amigas. Tu queres algo a mais com ela, é isso? É minha amiga. Pois tu trouxe ela para a América ou está dormindo juntos? Inheque, osso. Inheque, noco. Osso de noite. Osso muito. É mentira, viu como ele fala mentira? Viu como ele fala mentira? É, tô vendo mesmo. Então tinha uma barata no seu quarto. Você bate! Ai, que mentiroso, eu não quero falar com o Renato, não. Agora eu vejo que você... Ah! Renato, eu vou arrumar uma namoralita pra você fazer nheque-nheque à noite, pra não fazer barulho. Eu acho que o Renato quer, né? Ele quer, namorico. Dá um pouco desse aí. Não quer nada, quer namorada. Eu quero este. Eu sou não. Este. Não vou fazer minha mistura. Este. Bom, Nath, é isso, ó. Eu só tô te passando o zóio. E ele tá com o zóio em outro zóio. Aí. Eu não tô passando o zóio em lugar nenhum. E eu não tenho nem que estar me explicando porque eu não tô fazendo nada. Por que você tá se explicando? Não tô. Eu tô tentando me. Não passar por nada. Tá falando em espanhol, Renato. É mesmo. Isso é nervosismo. Não tô nervoso. Eu estou pegando pineapple. Drink de abacaxi. Rapaziada do céu. Ó, não queria falar não, mas sabe que o Renato tá brincando, né? Aham. Uhum. Vem cá, tá aqui, um abraço aqui em mim. Ó. Eu estou conversando com a Nath. Porque a gente está numa pena de ex que vamos aproveitar muito. Sim. Muito? Muito, muito. Muito, muito. Onde você vai agora? Tchau. Você vai embora? Tá embora, JJ? Não, vamos. Vai voltar pra... Não vai jantar junto? Tchau. É? Vamos jantar junto? Se for umas 10 horas, 10 e meia. Vamos então. Tchau. Bom, então é isso. Tá gostando da viagem? Sim, tô gostando bastante. É um negócio diferente, na verdade, né? É muito diferente. Porque toda a gente acorda com uma rotina diferente, não é a mesma toda vez. Não, verdade. Cada dia a gente acorda fazendo alguma coisa, aí depois do nada vamos descer na piscina, aí vamos jantar junto, aí do nada tá cada um no seu quarto. Aí depois a gente vai na praia, vai ver os golfinhos, aí a gente vai andar de jet ski, no cocobango. Mano, é muito top, de verdade. Então, tô de férias aqui com a minha ex e tipo assim, não leve na maldade, gente, eu, igual o Renato, não fica pensando essas coisas. Eu e a Nath é muito amigo e tipo assim, não tinha, eu não tenho amigas, então eu trouxe a Nath pra gente poder curtir junto. Sim. Porque, tipo, quando... Somos mais que amigos. A gente é friends. Best friends. Então é isso, rapaziada, de verdade, mano, eu fico um pouquinho envergonhado até de falar, mas tipo, desde o início de tudo, a Nath que sempre esteve comigo, então eu falei, mano, mais que merecido em trazer a Nath num lugar desse aqui, pra gente simplesmente só curtir junto. E tamo curtindo. E quando a gente for bem, a gente vai dormir assim, ó. É brinco. E, mano, a gente vai aproveitar cada segundo dessa viagem, e o Renato pode ficar fazendo brincadeira, mas... E vamos jogar um futebol na praia. Vamos pra praia? Vamos pra praia? Vamos, agora. Então nós vamos, então. Então vamos. Então nós vamos pra praia, rapaziada. Mano, vamos pegar um marzinho, vamos pegar a praia. Mano, a praia é logo ali, é rapidinho. Mano, é muito bom demais a conta e... Eu tô feliz, mano. Eu tô feliz porque eu tô curtindo pra caramba nessa série, de verdade. Tá curtindo? Mano, todo mundo, a gente tá conversando com as pessoas, é legal pra caramba, tem comida. Mano, ali é comida à vontade e ali bebida à vontade. Precisa de mais alguma coisa? Não, mano, precisa de mais nada. Bora? Bora.
Meus amigos, cheguei aqui no mar e o Renato veio comigo. Mano, a Nath já falou... mergulhamos até a boia. Mano, a gente mergulhou até ali, só que minha câmera não é a prova d'água, meu parceiro. O bagulho é se molhar, ferrou. Véi, juro, essa água é muito forte e muito quentinha. E também muito azul, véi. Vocês estão vendo? É muito diferente, velho. E você tem uma margem também entre as boias que você pode nadar. Porque dali pra... de lá, rapaziada, já é mar aberto, mano. Tipo, se você passar naquela boia, é, já era. Não, dois metros pra frente já é fundo. Não, mano, muito fundo. Aqui, rapaziada, eu juro pra vocês, que lugar exótico. O mar, ele preserva tanto que ele pega todas as algas e joga aqui na ponta. E o mar é muito limpinho, pode ver que ele é muito azul. A gente ficou aqui mais ou menos por uma hora e meia. E rapaziada, se liga do jeito que é essa praia, mano. É muito organizada, tá ligado? Você não precisa pagar pra alugar tenda, cadeira e tudo mais, tá ligado? A areia, mano, é muito branquinha. Pode ver, mano. Ela é leve. Tem quadra de jogar voleibol ou tipo futebol, tá ligado? Aqui durante o dia fica um guarda-vidas, normal, tem até a bandeirinha ali. E ali, ó, é logo o nosso hotel. Mano, é muito pertinho, tipo, você saiu do hotel, já tá na frente mar. Ali também tem um restaurante que você pode pegar bebida ou comida. É muito top. E agora vamos dar um pulito na piscina, amigo! É, mano? Yes? Let's go, baby! Muito boa noite, rapaziada. Mano, viemos jantar aqui agora. Dani, Renato, Renan. E aonde está a Nath, meus amigos? A Nath, ela tomou tequila demais hoje e ela já foi pra cama dormir, rapaziada. Mas, mano, hoje o dia foi muito divertido. Foi top pra caramba, a gente jantou. Foi bom, Renato? Vamos dormir, mano. Vamos dormir? Nossa. Bem gostoso? Mano, só queria finalizar esse vídeo pra vocês, mano. Porque, mano, foi todos os dias, tudo em um vídeo só, mano. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou do nosso dia, mano, aqui no México, aqui em Cancún, mano, já deixe muito seu like, se inscreva no canal se você não for inscrito, demorou. Valeu. É isso. Valeu, falou e... Valeu, rapaziada, mano. Fui, mano. Valeu, Dani. Eu vou ver se eu encontro a Nath ainda acordada hoje.